Fala comigo, YouTube! Já estou vendo a face de algumas pessoas um pouco mais triste do que, se é que isso é possível. Imagino. Não vou citar nomes aqui de maluco, mas, aliás, conheci um amigo seu. É? Nome? No... Arroba. Hã? Arroba. No cinema, fomos no cinema. Oh, que gracinha, qual que é isso? A Baleia. Ai, é legal. Porra, meu. Vou assistir. Que isso, não, mas não é do Valu mais, né? Brandon Fraser. Não, o amigo do Valu, tá, Valu não tá mais a Baleia. Claro que tô. Imagina. Não, não, mas não, não é o amigo, não é. Ó, é o amigo que tava lá. Que tava eu entendi com o amigo. Eu também entendi que tava junto com você. Sabe quem que é o amigo? Você tava junto. Foi que o dia que a gente foi no botequim do Walter e que ele deu uma camisa com não sei o que propaganda lá. André Tararau. Tararau. Tararau, grande. Tararau. Ei, Tararau! Pega a luva. O filme que eu tava falando. É a Baleia. Tararau tava lá. Lotado o filme, meu. É mesmo? Tem que ir, velho. Mas não é nada disso que é. Bela camisa, hein, Alê? Gostou? Bonito. Só a quinta vez nos últimos 4 dias. Irmão, ele é maluco, Eu não entendo. Mercado, comércio. A loja do mito.com.br. Não, eu também acho maravilhosa. Eu só compro lá, inclusive. Reserva. Conhece a marca? Reserva. Já ouvi falar. É o que você era quando você jogava. Nossa. Ontem eu fui reserva, inclusive. Ah, imagino. E eu era o técnico. Eu não vou usar minha roupa. Lógico minha que tem roupa. Que usar. Lógico que tem que aliás, usar. Aliás, todos deveriam, inclusive. Mas só tem essa lá? Não, é não. Que eu gosto do Inimigos Limite esse final de semana. Não sei se você me acompanhou nas redes. Você tem sido acompanho, bem acompanho, sempre acompanho. Eu fiz um decreto proibido. Fez um? Proibidão. Ah, eu vi. Isso eu vi. Fiz um anti-merchan de uma academia que eu não vou citar eu o nome. Vi, pelo amor de Deus. Eu não acreditei naquilo. Cara, esse não é possível. Não viu? Não esse viu? Ah, não, esquece. Tá esse mal. É genial. Não, esquece. Esse foi bom. Não, esquece. Rasga tudo. Aliás, o que teve de academia pequena me repostando e fazendo a propaganda dele com o meu... E fiz sério? Uma escalação também bem proibidinha. Cara, a escalação não vi. Não, pera. Só com as pessoas que... Os jogadores que já foram muito, presos. Esse... Eu acho que essa é uma boa pra trazer pra tela da Band. Essa semana começando, se não tiver polícia aqui nem nada, ele vai sobreviver fazendo isso mais uns 500 anos. Não, foi uma semana pesada. Meteu o pé. Mas a da academia eu vi. Nossa, a academia é sensacional. Aliás, eu conheço o dono. Você também viu. Eu conheço o dono da academia. Cara, não, eu vi, aí vi de novo pra ver, tipo, não. Não, não deve estar rolando. Ele terminou a parceria porque ele queria, um feed. Eu falei, tudo bem, terminou a parceria, agora eu vou te dar o feed. Você, cuidado quando você terminar a parceria comigo. Não, nossa parceria é maravilhosa. Já é minha segunda demissão em BH. A primeira foi do carro. Um carro. E agora da academia. Sogra, injustamente, diga-se passagem. Ah, eu também acho. Injusta. E agora da academia, mas tô indo numa academia bem diferente. Você pode resumir o da academia? Ah, não, conheça do novo, só do pra eu visualizar, assim. Não, você pode ver. Ah, tá aí. Tá no ar. Põe aqui, tá ó. Vem cá, ó. Vamos botar ali, ó. Ainda tá no ar. Ainda no ar, vou lá ver agora. Ainda não tiraram. Agora, eu menti? Não menti. Sinceramente, não. Mas você volta lá quando? Não, lá eu não vou. Agora eu tô numa academia de rico. Eu conheço o dono da academia de rico. O Igor. Praça da Bandeira. Gente boa. Porra, tem que tocar. Ele é amigo da minha mulher. E aí eu conheço por causa disso. Ele é amigo da minha mulher. Pois é. Mas ele é amigo. É. Não é amiga. Hã? É amigo. Não é amiga. E a música? É amiga da minha mulher. Ah, pois é. Hoje não tem mais isso. Hoje é tudo. Só pro ratinho. O ratinho fica bravo. Você tá vendo aí? Tô vendo. Então eu vou no Valu primeiro. Valu, eu imagino que você esteja nem frio, nem quente, nem bom, nem doente, nem lá, nem cá. Porque o que acontece é o seguinte, o Cruzeiro caiu para a semifinal do Campeonato Mineiro, ok? Foi empurrado. Eu acho que você tá... eu acho que você tá com esse tipo de sentimento, não? Sim, eu estou. Boa tarde para você. Acho que é um sentimento... geral do torcedor do Cruzeiro e não tem como ser diferente, né? Excelente. A gente vai falar muito a respeito no programa. Tem muitas lições, na minha opinião, para serem tiradas dessa etapa de classificação do Mineiro do Cruzeiro até aqui. Boa. Você, que agora já viu o vídeo. Muito bom o vídeo, por sinal. Gostou? Muito bom. Criativo. Talvez o pessoal da academia... Eu de verdade, eu nem acho que você pegou pesado diretamente com eles. É algo para eles melhorarem. Eles poderiam ter visto por essa... Eu nem acho que você pegou pesado. Não, mas eu acho que não. Eu acho que poderia ser visto de outra forma. Muda de os donos da bola para os passadores de pano. Não, ele pegou pesado e é por isso que é bom, seu humor. Não, é porque a gente gosta de coisa pesada. Achei o vídeo inteligente, mas essa é uma realidade de lá, né? Se for todo mundo que está inscrito lá, não cabe em Belo Horizonte. Não cabe. Mas é o preço, né? Exatamente.
E você, o que, que você achou dessa última rodada aí do... Enfim, acabou de o Thiago Coiso. É, de ficar pegando no pé dos estaduais, né? Não, ainda faltam quatro. Mas enfim, quatro, acabou quatro, a primeira fase. Quatro, é, a primeira o fase. Pior já passou. Você pedia, é, né, pra acabar a primeira fase, né? O ideal é que Atlético, Cruzeiro e América entrassem agora no campeonato. Até pra não correr risco do Cruzeiro não entrar, né? E curioso, né? A gente, assim, nas nossas... Nos levantamentos que nós fizemos no início do campeonato, acertamos quem seriam os quatro e ainda acertamos até quem poderia ser o quinto, né? É. Que a gente falou do Tombense, a gente colocou Tombense e Atlético como os dois times que... E acabou acontecendo isso, né? Todo mundo aí feliz, né? Todo mundo tá feliz. Agora, na tela da Band, da Band, da Band. Eita, com a roupa de... Vamos quebrar o protocolo do programa. Normalmente a gente abre, fala dos jogos e tal, não sei o quê. Só que o Thiago hoje está o bonde da informação. Hoje o homem chegou aqui no veneno, hein? No veneno. Tem informações importantes sobre Atlético, Cruzeiro, América não, né, Thiagueiro? Tem, América do América também? Tem, opa! América. Então o homem tá voando, hein? O homem tá voando. E vamos começar então. Vamos começar a falar de Alan. Primeiro assunto do dia. Alan, do Atlético. Informações, Thiago Fernandes, o pessoal gosta de chupinhar e não dá crédito aí, pode começar a gravar, você pode apontar o seu telefone para a televisão e começar a gravar a partir de agora, para você pegar todas as informações, depois não dá crédito, dá um trabalho, o homem trabalha, vira madrugada, tem uma carteira de fontes, uma carteira importantíssima de fontes, mas aí você chupinha e não dá crédito. E eu vou ficar chato falando isso para mim, até vocês darem crédito para quem dá, é o pai da informação. Por favor, Thiagueira, Alan, vai ou fica? Porque semana passada nós trouxemos a informação que o Atlético, aliás, o Atlético, depois da entrevista do Thiago Reis com Alan, se posicionou oficialmente dizendo que não vende para Clube do Brasil. Esse negócio de não vender para Clube do Brasil, eu acho meio perigoso ser dito. Se o Clube no Brasil tiver dinheiro e pagar, leva. Agora, o que você acha que vai acontecer? O que temos de informação, Thiagueira? O Palmeiras tinha sinalizado na semana passada, HG, com a proposta de 9 milhões de euros. E aí agora o Palmeiras já recebeu, via imprensa mesmo, essa negativa do Atlético e pretende sinalizar uma proposta maior. A ideia é propor ao Atlético algo entre 10 milhões e meio de euros e 11 milhões de euros. E aí, depois de propor essa oferta ao clube, tentaram um acordo ali com o jogador. O Galo não quer vender. O Galo mantém a posição de que por 15 milhões de euros ou mais ele começa a conversar com qualquer interessado. Nesse momento, o Atlético tem algumas sondagens de clubes do exterior e acredita que pode negociar o Alan a partir de julho com o futebol europeu. Então, hoje, o Galo não gostaria de vender ao Palmeiras. E o Palmeiras sinaliza e prepara uma oferta com algo próximo de 11 milhões de euros, mas esse valor ainda é considerado insuficiente na cidade do Galo. Ô, Eltinho, você acha antiético? Acho que não, né? É dentro dos padrões legais, normais, né? Eu tô aqui, eu montei minha televisão, a HGTV, que aliás já tem uma TV chamada HGTV. Tem uma TV, a capa é HGTV. Aí, eu vou e... Ô, Elton, você tem interesse em conversar? Isso. Aí você diz, deixa eu falar aqui com a minha esposa, que é a sua empresária. Uhum. Aí ela, Elton, vamos conversar. Depois que eu tratar com você, eu procuro a Band, vou lá no Bernardo, falo, Bernardo, uma proposta aqui pro Elton, tá, ou não, né? Nesse caso, os tá dando spoiler? Tá dando isso, spoiler, né? Da tua vida? Não, a HGTV já existe, né? Não, mas você vai falar com o Bernardo? Conta pra gente, fala pra aquela câmera. Não, melhor não. Melhor não, acho que não é o momento não, de abrir. Não, mas é boa tarde pra todo mundo. Eu acho que faz parte dos negócios mesmo, né? E uma situação dessa, o Palmeiras tem a possibilidade de enfraquecer um adversário direto e fortalecer muito bem o seu clube. Mas como é que você vê essa questão de oficialmente fala que não vai negociar?
mas depois fala que por 15 negocia. É um jogo, não, eu né? acho que no primeiro momento, o Thiago já tinha trago essa informação, que a partir de 12 começaria... Não, a partir de 15. A partir de 15 teria essa negociação. E eu que fui contra o Thiago e contra o mercado, né? Eu falei que a partir de 12 milhões, quando chegar aos 12 milhões, eu acredito que o Atlético possa sim se desfazer do Alan, pelo valor que é e pelo momento que o Atlético vive. A gente tem que colocar tudo isso dentro de um balaio para pegar e começar a pensar e pensar no clube também, o que o clube pode viver e acertar com esses valores. Os valores são muito altos. Quando a gente lembra que o Bernard foi vendido com uma maior negociação da história do Atlético por 72 milhões de reais, né, que na época foram 25 milhões de euros, quando o Atlético tem um jogador que pode gerar 66 milhões de reais e o Atlético vivendo extremamente dificuldades para pagar salário, direito de imagem, então tudo isso tem um peso. Então eu acho que essa negociação com o Alan, ela pode sim virar para o Palmeiras. Ô Alê, só que tem um detalhe, semana passada, André... Não, depois eu mando para você no WhatsApp. É porque é o seguinte, semana passada o Atlético tinha as questões dos atrasos, mas não tinha entrado dinheiro. Aí o Atlético fez a operação, aliás, eu tenho informações sobre essa operação do Diamond aqui, daqui a pouco mais detalhes. É, aí o Atlético fez a operação, pingaram lá os 68 milhões. Os 68 milhões já dão uma certa tranquilidade para o Atlético meio que colocar a casa em ordem, pelo menos momentaneamente. E aí, a informação que o Thiago trouxe de que por menos de 15 o Atlético nem conversaria, eu confirmei com uma outra fonte, que não é a mesma do Thiago, tenho certeza que não, e me disse, olha, realmente, menos de 15 a gente não conversa. Com clubes do Brasil, quem no Brasil quiser, vai ter que pagar 15. Mas é esse negócio de 15, às vezes é 13,5, o Atlético quer 15, os caras querem pagar 9. Já está chegando em 11. Mete uns 12 e já tal. Já está chegando em 11. É, você acha que vai virar? Ou você acha que não vai virar? E o que você tem de informação sobre a satisfação ou não do Alan momentaneamente lá no Atlético? Não, o Alan, ele adora o Atlético. Inclusive, ele recebeu aí recentemente um chorengo, que a gente chama, né? Um faz-me rir. E ele está muito feliz no Atlético. Agora, se pintar uma proposta para ele jogar no Palmeiras, que hoje talvez seja o time mais competitivo do país, para ganhar um pouco mais, ele não vai chorar. Mas ele não quer sair do Atlético. Mas evidentemente que ele não ia ficar triste de ir pro Palmeiras. É, eu acho que esse negócio de jogar para cima, outro joga para baixo, faz parte. Uhum. Assim como também os clubes cobiçarem a mulher do próximo, que a gente chama, né? É. Também faz parte. Vamos lembrar que o Atlético trouxe o Edenilson, trouxe o Patrick, trouxe o Igor Gomes, não trouxe, que já tá saindo mesmo. Enfim, eu acho que faz parte do show. E acho, sincero e honestamente, que 15 milhões é um valor proibitivo. Por que proibitivo? O Alan fez 26 anos, né? Agora, 26, né? 26. Na última sexta-feira. Vamos supor que o Palmeiras vai comprar o cara para jogar um ano, pelo menos, no clube. Com 27 anos, você só vende para mercados alternativos. Por esse valor, vamos supor que ele venda por 16, vai? Só para mercados alternativos, se muito. Só que tem um detalhe. Quando a gente imaginou, Valuzão, você venderia, se você hoje fosse o responsável, você entregaria por 9? Um cara desse gabarito aí? Boa tarde. Boa tarde. Pode ser com a questão de mais um percentual numa próxima venda. É, tipo, 9, mas aí X%, eu quero mais 20%. Só lembrando, o Atlético tem 70% dos direitos econômicos, o restante pertencem ao Alan, os empresários dele. Agora, sabe o que essa história está parecendo? O Atlético quer vender, não vou dizer assim, tem essa intenção, desejo máximo de vender, mas trabalha com a possibilidade do meio do ano para o mercado internacional. É, o Alan é um jogador que, por exemplo, não é falado que quer se contar com o Alan até o final de 2023, né? E por exemplo, que o futebol tem muito disso também. Não consegue essa negociação com o Palmeiras. Não estou falando que o Atlético tem que negociar com o Palmeiras a todo custo do que o Palmeiras quer. Mas situações que já aconteceram dentro do próprio Atlético. Passa-se o momento do jogador... E quando o clube pensa que vai conseguir vender, não vende. E aí? Vai estar tudo bem nesse Nathan sentido? Nathan Silva. Guga. Renan Oliveira lá atrás. Guga. É que o Atlético, tem a questão do Nathan Silva, do Nathan Pescador, do Johan, tinha o Guga. Quem mais? Me lembro aqui de cabeça desses recentes, assim, recentes, sim. Foram sim. Esses. Agora, aí aqui, ó, nós falando do Alan, né? Só que parece que lá no Palmeiras não querem só o Alan, não.
Então essa informação aí, essa é nova, eu não tinha essa informação, mas como eu agora, no nosso grupo ali do Jogo Aberto, o pessoal estava falando sobre uma possível saída do Veiga no meio do ano, para o exterior, não sei se vai, tá? Pode ser uma especulação. Agora a tia Leila lá do Palmeiras está com a goela larga querendo outro do Atlético, é isso? Tá querendo outro do Galo. E o Pedrinho. O Pedrinho. Os caras querem acabar, enfraquecer o Atlético. É que o Pedrinho tem contrato com o Atlético até junho deste ano, né? E aí é um jogador que já recebeu a procura do Palmeiras. E ele disse. Já recebeu? Já recebeu. E ele disse ao Palmeiras que nesse momento a prioridade é permanecer no Atlético. Por que a prioridade do Pedrinho é permanecer aqui em Belo Horizonte? De acordo com o que ele disse à diretoria do Palmeiras, é porque foi o Atlético que apostou nele e o tirou de um momento muito complicado no futebol europeu. Ele queria deixar a Ucrânia, queria deixar o Shakhtar Donetsk naquele momento e queria voltar ao Brasil. E foi o Atlético quem apareceu para contratá-lo e abriu as portas. Então o Pedrinho tem contrato de empréstimo com o Galo até o fim desse ano, até junho deste ano. O Atlético tenta, a princípio, uma prorrogação do empréstimo até o fim deste ano. O Shakhtar Donetsk não quer liberá-lo. E já estipulou um preço. Eles querem 20 milhões de euros para liberar o Pedrinho. Lembrando, o Shakhtar pagou 18 milhões de euros pela contratação do jogador e hoje quer recuperar pelo menos o investimento ali. Então, algo próximo de 20 milhões de euros é o que pede o Shakhtar Donetsk para liberar o Pedrinho em definitivo. O Atlético não, obviamente, não vai pagar esse valor. O Palmeiras também não quer pagar esse valor, mas ambos tentam a contratação do Pedrinho pelo menos até o dezembro deste ano. Por empréstimo, tanto Palmeiras quanto Atlético. A negociação dos dois clubes já começou, só que o Galo tem prioridade em relação ao Palmeiras, essa prioridade definida pelo próprio Pedrinho, que quer permanecer em Belo Horizonte. Ô, Thiago, o Rodrigo Caetano, na última entrevista dele, ele se mostrou bem animado com a questão do Pedrinho ficar até dezembro. Você tem alguma atualização? Porque o empresário do Pedrinho prometeu ao Atlético... O empresário dele é o pai dele? Não, é o Will Dantas e o Juliano Bertolucci. Tá. Os empresários do Pedrinho prometeram ao Rodrigo Caetano, há duas semanas mais ou menos, pouco depois do clássico contra o Cruzeiro, que o Pedrinho daria preferência ao Atlético para permanecer no Brasil. E quando eles prometeram isso, o Atlético tinha sinalizado com a tentativa de prorrogar o empréstimo até dezembro. O Shakhtar, a princípio, não quer isso. Quer negociá-lo em definitivo e quer recuperar pelo menos o investimento que fez no jogador. Hoje ele pede 20 milhões de euros... Porque na cabeça do Shakhtar, esse é um valor que o Pedrinho tem na Europa. O Lille da França constantemente procura o Pedrinho. Logo depois que o Pedrinho acertou com o Atlético verbalmente o empréstimo até junho deste ano, o Lille fez uma consulta. Aí eles disseram, olha, já estamos acertados com o Atlético. E novamente o Lille fez uma consulta em janeiro deste ano. A ideia do Lille era levar o Pedrinho. Só que o Pedrinho está traumatizado com a Europa. A passagem por lá foi muito traumatizante para ele. Por quê? Primeiro, no Benfica, ele não conseguiu jogar com a frequência que ele gostaria. Segundo, porque no Shakhtar Donetsk, ele viveu 5 dias de guerra. E aquilo ali, cara, mexeu com a cabeça do moleque. Então, ele não quer voltar à Europa. Ele teme qualquer possível retorno ao futebol europeu. E já deixou claro para o Shakhtar Donetsk isso. Olha, eu gostaria de ficar no Brasil. Eu gostaria de permanecer no Brasil. Então, a situação agora é muito entre o staff do jogador e o Shakhtar. O Atlético nem se envolve muito nessas negociações. Quem discute lá é o staff do Pedrinho diretamente com o Shakhtar. Mas e a questão salarial? O salário dele não é ele muito acima? Ele topa reduzir. Ah, ele quer ficar no Brasil. Olha, então, se o Pedrinho decide ficar no Atlético, por esses motivos que o Thiago tá levantando ali, pô, baita ponto pro moleque, pô. Aí é ético pra caramba. Pô, os caras me tiraram de uma situação ruim. Eu vim aqui, agora que eu tô retomando meu futebol, eu vou sair daqui e vou pro Palmeiras. Machucou, né? Ele machucou. Não conseguiu devolver ainda pro Galo, né? O investimento e tal. Mas se realmente não for uma extensão de empréstimo, tiver que comprar o Pedrinho, aí fica pesado, né, HG? Eu acho que fica pesado até pro Palmeiras, hein? Pensando em substituir o Veiga, eu acho que existe uma diferença aí considerável, um investimento muito alto. Tomara que consiga a extensão do empréstimo, acho que seria muito bom para todo mundo, na minha opinião. Seria o ideal para todo mundo. Não sei se para o Shakhtar, né? Que quer... Shakhtar coloca algum empecilho na renovação que do empréstimo? Quer vender, né? Coloca, quer vendê-lo. Não, mas então é... Se não for... Não. Hoje não ele é coloca esse empecilho, né? Ele gostaria de vendê-lo. É que isso não está definido, 100% definido. É, até porque não adianta o Shakhtar querer vender, o Lille querer o cara lá e ele querer ficar aqui. E tem um ponto, HG, desculpa a Leite interromper e te atrapalhar no raciocínio, tem um ponto que é importante. Hoje o jogador já deixou claro isso. Ele quer permanecer no Atlético.
e ninguém no Brasil vai conseguir pagar esse valor. A Europa talvez pague esse valor por ele, mas ninguém ali conseguiria pagar esse valor. Então é algo que, somado à vontade do jogador e também com a guerra na Ucrânia, hoje estuda-se a possibilidade de prorrogar essa liberação para que os atletas joguem em outros clubes. Ou seja, os estrangeiros de Ucrânia e Rússia poderiam jogar por outros clubes, estariam com os contratos suspensos por causa da permanência, da manutenção da guerra entre Ucrânia e Rússia. Então, com essa manutenção da guerra, o Pedrinho acredita que pode estender esse contrato, talvez, até sem um aval do Shakhtar. Só que isso seria em última instância. A ideia é o aval do Shakhtar. Se não tiver o aval, eles vão tentar, via FIFA, a extensão dos empréstimos ou de outros contratos por causa da guerra que ocorre hoje no leste europeu. Bom, deixa só... A gente vai continuar nesse papo. Tem muitas outras informações. Tem uma informação aqui sobre a questão do Diamond. Tem informação também de dois jogadores que o Cruzeiro está de olho. Negócio caminhando. Tem informação do América. Tem mais informação do Atlético. Então fique ligado aqui na tela dos Donos da Bola, que agora eu vou falar de democratização do transplante capilar. Eu vou falar de rejuvenesce. Francis Arantes, chega para cá. Vamos falar de rejuvenesce, meus uma referência de transplante capilar do Brasil. Vamos estar aqui, a gente vai falar sobre as vantagens de ser rejuvenesce. Diga aí, grande Francis. O recado é esse, vai ter cabelo sim, sabe? Porque você que tem a vontade de recuperar o seu cabelo perdido, muitas vezes a gente empurra um pouco mais para frente esse sonho. E você sabe que na rejuvenesce você pode contar conosco. Por quê? Porque a rejuvenesce é uma referência em transplante capilar. O transplante capilar é o primeiro passo para a solução da calvície. Lá na rejuvenesce, nós temos um departamento inteiro de tecnologia pensando em como recuperar, além do transplante capilar, os seus pelos perdidos, não é verdade? Então você vai entrar em contato conosco através do 31958000, vai realizar o seu sonho do transplante capilar nessa clínica que você já conhece, que é referência no Brasil todo, o primeiro hospital voltado ao transplante capilar do Brasil, com as condições que você já conhece, do parcelamento até 18 vezes sem juros, do resultado natural, o trabalho realizado em bloco cirúrgico e tudo isso para você que acompanha o nosso programa e para você que tem a vontade de realizar esse trabalho. E você, agora, olha lá, queria dar um abraço pro pessoal do Corpo de Bombeiro, 1º Batalhão, 92 anos de idade, Everton, um pessoal muito bacana, recebi uma homenagem, eu toda rejuvenesce, um beijo no coração de vocês. E você que realizar, contratar o transplante capilar esse mês, você vai estar concorrendo a uma viagem, uma semana com acompanhante para Gramado. As regras estão aí. Siga a Rejuvenesce, arroba Clínica Rejuvenesce, o nosso parceiro Asa Viagens e Turismo. Você vai concorrer uma semana com acompanhante em Gramado. Detalhe, tudo pago. Opa. Ainda visual novo, cabelo novo, comemoração a dois. Não perca tempo, não empurre mais. O QR Code está na tela para você entender como que você vai participar. Já envia suas fotos para o nosso telefone, o 31958000. Não deixe para depois, porque transplante capilar com qualidade, valor, preço baixo e naturalidade é na Rejuvenesce. 31958000. Estamos aguardando o seu contato. Grande, França. Um obrigado, beijo no coração obrigado. De todos vocês. Ô, garoto. Fiquem com Deus. Estamos falando da rejuvenesce, quem? E quem está perdendo o cabelo é o torcedor do Cruzeiro. Sim. Mas nós temos informações que podem devolver esse cabelo, né? Porque são informações importantes. Vamos uma por uma. Vamos começar pelo Marlon. Marlon. Então vamos lá então, Thiagueiro. Situação avançou e o jogador deve ser anunciado nos próximos dias. Ele tem contrato lá com o Ankara Gücü até junho de 2024 e ele já acertou essa rescisão contratual com o clube. Uma das pedidas do clube turco era que ele estivesse à disposição para o jogo do último domingo. Ele estava no banco de reservas pela 24ª rodada do campeonato turco para enfrentar o Beşiktaş. E aí ele ficou no banco de reservas, viajou para o jogo, já voltou a Ankara, a cidade turca, e negocia agora, ajusta lá os últimos detalhes para assinar a rescisão contratual. Ele assina a rescisão contratual ainda hoje, se despede dos companheiros. Opa. Amanhã e nos próximos dias, até sexta-feira no máximo, deve ser anunciado como novo reforço do Cruzeiro. Ele é esperado já em Belo Horizonte para realizar exames médicos e para assinar o contrato que terá duração até dezembro de 2024. Então, Marlon, lateral esquerdo, informação que a gente trouxe lá atrás aqui nos Donos da Bola,
será mais um reforço do Cruzeiro para essa temporada. E aí, Valu, o que, que te parece essa vinda do Marlon para cá? Eu conversei com o GV, conversei com o Edilson lá no Rio, perguntando muito sobre o Marlon. Porque não adianta, cara, é fácil. Eu vou lá no YouTube, como eu fiz, você tem um monte de lances lá espetaculares do Marlon. Eu lembro dele no Fluminense, mas ele não era titular absoluto no Fluminense, mas fez bons jogos, pouca idade, e aí retornando ao Brasil. E aí os dois falaram, olha, Everton, eu acho que para o nível do futebol brasileiro está totalmente dentro da média, um bom jogador para o Cruzeiro. O que, que você pensa da vinda do Marlon? Eu acho que o Marlon chega para que o Cruzeiro tenha dois jogadores de ofício da posição disputando a titularidade. Ah, mas você está esquecendo do Cipriano? Não, pelo contrário. É o Cipriano que até o momento, mais uma vez nesta temporada, fez a pré-temporada, hoje até o quadro para o Cipriano, ele não tem sido relacionado para os jogos e em extremos casos, quem foi utilizado já até como ala esquerdo foi o Rafael Bilu. Então jogador, repito, no momento, daqui duas, três semanas, o Cipriano pode entrar no time e matar a pau, mas não é o que está acontecendo. O Marlon vem para essa disputa com o hoje titular Kaique para que o Cruzeiro tenha condição de ter dois laterais, seja um titular ou outro reserva, em condições de competir e de atender a sua equipe principal. Ô Elton, esqueceu o nome? Um Ronaldinho Gaúcho aqui. Não, é porque eu estou recebendo a informação aqui sobre o negócio do Diamond ainda. Então estou recebendo a informação aqui, tendo que desembolar. Mas é exatamente por isso, informação importante. A gente vai falar sobre esse assunto também. O Valu disse aqui sobre a questão do Kaique. O Kaique tem a projeção é muito boa com o Kaique. Uhum. É. E aí chega o Marlon, por exemplo, você fica com laterais jovens, um mais rodado, uhum, com experiência internacional, e um da base. E o Cruzeiro vai paulatinamente se reforçando dentro das condições. Mas, ó, não para aí não, tá? Porque daqui a pouco tem mais informação. Tem um bom zagueiro aí que o Cruzeiro tá de olho. Mas sobre o Marlon. Não para porque o Cruzeiro ainda tem o objetivo de colocar três grandes nomes ainda nesse elenco do Cruzeiro aí para o Campeonato Brasileiro. Eu falo isso, o torcedor fica me cobrando muito, isso vai acontecer. A respeito do Marlon e do Kaique, eu vou ser um pouco Valu, vou ser mais cauteloso na minha análise em cima disso, porque eu acredito bastante que o Marlon ele vai ter que chegar e jogar muita bola, mas muita mesmo, para assumir a condição que hoje o Kaique tem dentro do elenco do Cruzeiro. Foi um cara que já era visto muito bem antes mesmo do Sub-20, da competição sul-americana Sub-20, e ele voltou com muito moral. E ele entrega dentro do Cruzeiro algo que o Pezzolano gosta e que o torcedor do Cruzeiro também gosta. Então, a questão do Marlon, ele vai ter que jogar muita bola, se apresentar muito bem nos treinamentos, para aí sim a gente levantar essa questão se ele pode assumir a questão de titularidade. Para reforço do elenco, eu acho bom, eu acho dentro do limite. Ô, Valu, e agora tem também o Thiago Fernandes, um zagueiro que o Cruzeiro tá de olho. Você fez contato hoje para saber há quantas anos essa situação. Qual fiz é o zagueiro? Contato. Então, é o Arboleda, zagueiro de São Paulo. Existe interesse do Cruzeiro, sim, HG, só que o São Paulo ainda não foi procurado. A diretoria do São Paulo não foi consultada. Mas trataram com o Arboleda, direto? Podem ter tratado direto com o Arboleda. Eu não sei com quem trataram, mas é um nome que agrada a diretoria do Cruzeiro hoje. E uma coisa que dá para garantir é que o São Paulo ainda não foi procurado para conversar sobre essa situação. E ele está nos planos do técnico Rogério Ceni, então não seria uma negociação fácil caso o Cruzeiro queira, de fato, contratar ou efetivar uma proposta pelo Arboleda. A diretoria, como eu disse, a diretoria de São Paulo ainda não foi procurada e ele está nos planos da atual comissão técnica. O Cruzeiro busca hoje um zagueiro. A gente já trouxe aqui recentemente que houve contato pelo Dória, houve contato por outros nomes. Só que o clube tem encontrado alguma dificuldade para buscar esses jogadores ou esse jogador que pode chegar e defender a zaga do clube. Hoje, o Cruzeiro gosta do nome do Arboleda, mas ainda não foi feita uma proposta. É difícil, hein, Arboleda, hein? Porque o São Paulo aqui, tem zagueiro. Aqui o que o Rogério Ceni, lê aqui o que ele respondeu aqui. O Rogério Ceni disse que o Arboleda não sai. O jogo de ontem, um dos zagueiros do São Paulo foi o Pablo Maia, que é um volante, ele está com muita dificuldade em montar a defesa dele. E é um jogador também que é valorizado, jogador de Copa do Mundo. Sim. E tal. É, eu vou falar, o nível técnico dele para o futebol brasileiro, hoje, para mim, só na zaga do Palmeiras que ele não seria titular.
no Flamengo, no Atlético, para mim, qualquer elenco, tirando o Palmeiras, ele seria titular. O São Paulo anda com uma certa dificuldade lá para renovar, que tem a questão do Arboleda, mas o Rogério Ceni, eu perguntei direto ao Rogério Ceni, ele disse que ele não sai, mas não depende dele, né, Thiagão? Não depende do Rogério Ceni. Ele falou, não, ele não sai, não, eu não quero que ele saia. Mas se ele não chegar a um acordo e o Cruzeiro chegar, ainda mais com esse dinheiro que entrou do Pedro Lourenço, eu não sei como é que vai ser o apetite do Cruzeiro no negócio. Se chega dinheiro lá, o jogador ainda não tem renovação confirmada lá, tem outro jogador, daqui a pouco nós vamos falar também de São Paulo, que tem Clube Mineiro de olho, mas eu acho que se o Cruzeiro forçar a barra, eu não sei se o Rogério consegue segurar ele lá, não. Ô, Thiago, o Rogério só... não conseguiu segurar o Patrick. Pode falar. Não, o que eu ia falar é que quando a gente vê os nomes que o Cruzeiro tende a buscar, você fala do Dória, você fala do Arboleda, você vê que o nível, né, de potência das contratações do Cruzeiro deu uma virada. Então, eu acho que o Thiago vai trazer para a gente muitas informações de jogadores que o Cruzeiro vai tentar buscar, de grande nome, que chega para vestir a camisa, ser titular e ser importante. Tem até um outro zagueiro que o Cruzeiro tentou, o Samuel Venâncio, que deu essa informação na última sexta-feira, eu acho, no último sábado, agora eu não lembro o dia exato. É que o Cruzeiro tentou a contratação do Wellington, que jogou no Flamengo, zagueiro, eu esqueci a idade dele, mas defende hoje o Besiktas. Nossa, não o Wellington. Eu sou o Magrinho. O Magrinho jogou no Flamengo muito tempo, hoje está no Besiktas. E o jogador até recusou a proposta feita pelo Cruzeiro. O pessoal do Switcher aqui já gritou no meu ouvido, horroroso! Eu não gostava também não, viu, HG? Eu acho que esse distou um pouquinho dos outros nomes que o Cruzeiro chegou a fazer contato. O Dória, por exemplo, é um cara acima da média. Eu acho que o Arboleda é um cara agora, que acho bom. Joga muita bola, eu gosto bastante. Do Arboleda, ele teve uma lesão grave às vésperas ali da Copa do Mundo. Não à toa ficou fora pela seleção equatoriana, vinha sendo convocado constantemente. Só que eu acho que o Wellington, que é esse outro zagueiro, é um jogador que destoa um pouquinho do que o Cruzeiro tem jogou procurado no mercado. Jogou no Curitiba também. Também. Só para lembrar que o Cruzeiro começa agora a correr contra o tempo, né? Faltam 27 dias para o fechamento dessa primeira janela e depois que ela se fechar, são 90 dias até ela ser aberta de novo, até 3 de julho, né? E ele precisa se preparar, né, Valor? O brasileiro tá logo ali, né? Exatamente. Então, essa questão. Eu até falei no sábado, trabalhando na partida, eu entendo que a necessidade do Cruzeiro, aí eu não sei se o clube vai conseguir por conta dos recursos, mas o Cruzeiro necessita, na minha opinião, de 2 zagueiros que cheguem para aumentar o nível da zaga. Eu acho que não resolve a situação do Cruzeiro 2 zagueiros para comporem o elenco. O Arboleda chega e farda. O Wellington chega e disputa a posição. Sim, por exemplo, citando esses dois, seria isso. O Wellington tem 33 anos, passou pelo Flamengo em 2013, pelo Curitiba também, e estava no Besiktas. E é bom trazer pelo menos uns 8 zagueiros, porque se ele gosta, e aí eu estou falando do seu Pezzolano, que você é bem caseirístico, se ele gosta de jogar com 3 zagueiros contra o pior time do Campeonato Mineiro, e ainda toma gol de bola parada pelo alto, é bom ele, o clube aí, o Ronaldo, trazer uns 8 zagueiros aí, porque é capaz dele montar um time só de zagueiro. Calma que nós vamos chegar lá, que eu acho. Mas só quero dar uma espetadinha em você. Agressivo com o professor Pessoa. Com você. Daqui a pouco vamos falar desse assunto. Eu vou falar agora de Casas Bahia. Você quer saber o que todo mundo está comemorando por aí? 50 milhões em desconto, já na Casas Bahia, é isso mesmo, 50 milhões em desconto, já tem ofertas antecipadas da Semana do Consumidor e é incrível, porque chegou a hora de você aproveitar desconto de milhões em uma variedade enorme de produtos. A gente te dá desconto de milhões para você garantir seu produto nas Casas Bahia e de quebra, parcelar em até 30 vezes sem juros no cartão, é isso mesmo. E quem está aqui para trazer mais ofertas sensacionais é o gerente Samuel. Chega para cá, Samuel. Chega para cá, ele veio fazer uma visita para a gente. E a gente agora, obrigado pela vinda aqui. Boa tarde, Samuel. Samuel, tem ofertas antecipadas. O que você preparou para a gente hoje? A gente está com desconto de milhões para você levar na hora. Olha quanta oferta incrível, pessoal. Box mais colchão com ensaios e molas ensacadas por R$ 1.189 à vista. Temos aqui também, tem aqui esse smartphone aqui. Tem o Moto G também, 22, 128 GB, por 10 prestações de R$ 109,90 mensais. 10 vezes para pagar. E tem ventilador, tá? Aliás, tá um calorão mesmo. Desgraçado. Esse ventilador aqui é bom, esse aqui é forte e não faz barulho. Esse é o ventilador Mondial Turbo, por R$ 189 mensais. Ô, Ale, o Mondial vem com o Rodrigo Hilbert.
de brinde para você. Então é o seguinte, dando sequência agora, temos também lavadora Brastemp. Isso mesmo. É boa, hein, Samuel? Por R$ 99,00 mensais. Olha só, e Brastemp é boa. E essa Smart TV 60 polegadas? Temos também a Smart 4K Samsung por R$ 149,00 mensais. R$ 24,149. Tá barato isso aí, hein, Samuel? E essa é boa, e Samsung é boa, hein? Boa. Temos desconto em vários produtos na loja. Só conferir, temos mais de 50 milhões de descontos. 50 milhões em desconto para todo tipo de produto, para tudo que é que você precisa agora, a gente tem para você, nas Casas Bahia. Então, já sabe que tem 50 milhões de desconto, então corre para lá e vem comprar nas Casas Bahia. Semana do Consumidor, a gente traz para você, então você não pode perder. Vem logo para a loja, aproveite. O Samuel 7, qual unidade? Estamos localizados na rua Tupinambás 346, de frente à Previdência. Tupinambás 346. Então, quem está assistindo a gente, vai lá para comprar, vai falar com você lá. Pode procurar. É você que vai liberar lá o com negócio. Com certeza. Só procurar lá que a gente vai... Obrigado, Samuel. Vamos para o rápido intervalo, a gente volta. Já é o tempo de você sair daí e correr para a unidade das Casas Bahia mais próxima e aproveitar 50 milhões de reais de desconto só nas Casas Bahia. Rápido intervalo. Vale o tempo de você correr lá. Até já. Fala, rapaziada. Ó, intervalo nos 11 da bola. Temos sorteio hoje. Tá pocando, como diz lá na minha terra. Rapaziada, está a vida lá. Tá pocando mensagem aqui no Band Zap. Eu vou ler um pouquinho aqui. Antes, vou só anunciar o sorteio, que teremos show do Patati Patatá, o circo show do Patati Patatá, infância, nostalgia demais, né? Que isso. E para ganhar um par de ingressos no dia 25/3, o que você vai fazer? Vai mandar print da inscrição no meu WhatsApp, aí. Se você quer sorrir aí. Você vai mandar um print da inscrição no meu WhatsApp aqui, fechou? Nome completo e conta uma história legal aí. Me ajuda aí, rapaziada. Conta uma história legal, quem que você quer levar, por quê. E eu vou escolher e vou trazer no próximo bloco, fechou? Patati patatá. Ah, aí. Andrezão, só um momento que eu vou mandar um abraço aqui, um grande abraço, como diz a HG. Um grande abraço pra Thaís, lá de Itabira, que acompanha todos os programas. Abração, Thaís, filha do Dinei lá, que é parceiraço também. Thaís Cruzeirense pediu pra mandar um abraço aqui. E o pai é atleticano. Então, os natais de família não devem ser a melhor coisa. Ele, pai atleticano, a filha cruzeirense é... Deve ser um pessoal curioso, no mínimo. Eu vou ler algumas mensagens aqui que o Alex... Um abraço! O Elisângelo Flex falou, não seria melhor para o Cruzeiro ter mantido 50% a 60% do time do ano passado? O time não estaria mais competitivo e entrosado esse ano? Nós vamos falar muito sobre o Cruzeiro e essa fase aí. Daqui a pouco, no próximo... Assim que voltar do intervalo. E eu vou rapidinho sobre o Atlético. Esses últimos presidentes que o Atlético teve, ninguém merece. Que mania que eles têm de reforçar o inimigo. Jair foi pro Vasco, Keno pro Fluminense e agora quer mandar o Alan pro Palmeiras. Me ajuda aí. Rapaziada, tá bem dividido com essa questão do Alan. Manda aí se você quer que o Alan fique, se o Alan sai, vale a pena vender. Tem que analisar o custo também, o momento do time financeiro, né? O D'Angelo de Montes Claros, pra encerrar, vou ler aqui rapidinho. O Atlético está se apequenando e deixando de bandeja os títulos pro Palmeiras e Flamengo ao vender um de seus principais jogadores para um adversário direto. Ainda mais, esse jogador ainda tendo mercado fora do país. Menos de 15 milhões de euros é sacanagem. Vamos voltar para a TV e depois pro prato. Ô, gente, é bom demais, né? Você faz um mexanzinho aqui e tal, aí daqui a pouco você entra no privado aqui, o pessoal pedindo telefone da empresa que você fala aqui e tal, né? Pessoal lá do... Não vou falar, porque aí é uma questão... Você é um monstro, HG. Aqui, ó. Aí, manda pra mim o contato do Balão Intragaste. Tá na mão. 98954-2000. Doutor Mauro Jacome. Esse é o monstro. Janeiro e fevereiro, ele bateu simplesmente o recorde mundial de instalação de balão no mundo.
Mas sabe por que o Dr. Mauro Jacomo é bom? Porque ele dorme no colchão oriental médio. Então, se ele dorme aqui, ele acorda melhor e ele consegue render mais. Por isso, ele colocou só no mês de janeiro e fevereiro, por mês, algo em torno de 120 balões em janeiro, 117 balões em fevereiro. Lembrando que o mês de fevereiro é mais curto. Então, é isso aí. Quando eu falo de colchão oriental Magic, é quando quem dorme acorda melhor e rende mais. Por que que ele dorme bem? Primeiro, qualidade do colchão. Segundo, tecnologia que está exatamente dentro dessa qualidade. Tudo isso garantido pelo selo do Inmetro que aqui está. Nossa especialidade é cuidar do seu sono. Tínhamos a tecnologia Ultra4X, lançamos a tecnologia Ultra4X Plus. Everton, mas o que é bom pode melhorar? Sim, o que é bom pode melhorar. Como melhorou? O colchão oriental médico é disparado o melhor colchão do mundo, mas por que que ele custa pouco? Porque você não compra na loja. Quando eu vou e alugo um galpão e aí coloco um estoque lá de colchões e vou te receber lá, eu tenho que pagar para ter os vendedores, eu tenho que pagar energia, água, internet, aluguel, IPTU e aí vai, segurança, câmbio, circuito interno e tal. Aqui não. Aqui você compra direto da fábrica, por isso é muito mais barato. Eu tenho sem massageador, com massageador, todos com a mesma tecnologia, a mesma qualidade. Vai conhecer a nossa fábrica, visitando a nossa fábrica, já vai sair de lá com baita de um brinde surpresa. E se fechar negócio agora, melhor ainda, é só chamar 992160262, que é o WhatsApp, tá lá no cantinho, ou ligar o 0800 038 2000, tá aqui do lado. Liga para lá, fala direto com os nossos consultores e compre direto da fábrica o melhor colchão do mundo. Agora com uma tecnologia ainda mais avançada que a Ultra4X Plus. Viva o Oriental Magic, esse é bom demais. Ó, a gente estava falando aqui sobre a questão do Arboleda, que o Cruzeiro estaria interessado, só que o Rogério Ceni me disse que ele não sai, não depende do Rogério. O Rogério quer que ele permaneça, mas se ele recebe uma boa proposta do Cruzeiro sem renovação lá, ele mete o pé. E o São Paulo com o Cruzeiro tem uma boa relação, talvez isso possa ajudar. Agora não parou por aí. Agora vamos para qual, hein, Tiago? É tanta informação que eu já nem sei mais. Já falamos do Marlon, falamos do Arboleda, falamos do Alan. Tem uma do Atlético e tem uma do América. Então vamos primeiro com a do América. É, ontem eu conversei com aquela pessoa... contratação maravilhosa que o Elton falou, que era... Quem que era? Mikael. Aquele lá já vingou ou ainda não? Não, tá recuperando a parte física. Ainda não. Recuperando a parte. Porque você falou que era sensacional, né? Maravilhoso. Vai ser craque. Excelente. Muito bom. Excelente. Foi a palavra. Excelente. Esse ainda não jogou. Vamos deixar jogar, gente. Calma. Ainda mantém o excelente. Deixa eu jogar. Você vai manter o excelente ou vai falar mais ou menos? Boa só. Eu vou esperar recuperar a parte física. Tá entrando por cima, não sei, viu, Elton? Vou agendar. Não, mas essa do Mikael, excelente, foi indignado. Não, excelente. Você pegou um pouco pesado. Deixa eu jogar, é muito bom. Quem que o América quer? Não é o América que é. Ontem eu fui conversar com uma pessoa ligada à diretoria do América sobre a situação do Arthur, lateral direito, que foi recentemente convocado. Aquela pessoa? Recebeu... Aquela pessoa não, né? Não, é do América essa que eu conversei. Que foi convocado para a seleção brasileira pelo técnico Ramon Menezes. E aí eu perguntei pra ele, e aí, como é que tá a situação? Ele até tem meu número, pessoal. Ele sempre me atende, fala, Thiago. E ontem ele atendeu assim, agora mudou o preço, né? Se você quiser trazer uma proposta, mudou o preço. Eu falei, não, é o Thiago, jornalista. Aí ele, verdade. Eu, não, Thiago, mudou. Então, agora, o América quer mais do que ele queria anteriormente pelo jogador, pelo lateral direito Arthur, de 18 anos. Foi recentemente convocado pra seleção brasileira principal pelo técnico Ramon Menezes. O América quer os 9 milhões de euros da multa rescisória para o exterior. O América exige esse valor. O América tem 100% dos direitos econômicos e, se for negociado, quer esse valor de 9 milhões de euros. E é barato, hein? Barato, hein? Barato. O América barato. Tá... barato. Então, o América até deseja costurar algo para aumentar essa multa rescisória. Só que tem encontrado um pouco de dificuldade, até porque os 9 milhões de euros é convidativo para muito time do futebol europeu, né? Clubes europeus acham um valor bem tranquilo de desembolsar para levar o Arthur, mas o América hoje exige o valor da multa rescisória. Lembrando, ele tem clubes alemães interessados, um deles o Leverkusen, e tem o Barcelona, que fez consulta pelo jogador recentemente. O América, nesse momento,
pede o valor da multa rescisória. E você vê que o... Café pequeno, hein, Ale? Café pequeno. Não, você tá de graça. Pra lateral, então. O cara consegue o retorno técnico, porque ele joga muito, e depois vai vender por muito mais. Agora, o slot da informação, a nossa querida vovozona... Tá voando, hein? Como é chamado aí, tá vivendo seu melhor momento na comunicação, ele traz a confirmação de uma coisa que todo mundo já desconfiava, muitos sabiam, né? Ou seja, você tá desqualificando a informação. Não, não, eu tô enaltecendo. É. Foi retificando. Saiu o teu nominho ali para botar a amarelinha, não precisa nem botar. Você não precisa nem botar a amarelinha. Já tem que subir. Saiu o teu nominho, já... Né? O América queria algo próximo de 7 milhões de euros, e aí o América sabe que era o que ele podia conseguir naquele momento. Com essa convocação, 9. Não, aqui, deixa eu só rapidamente. Você quer falar desse assunto aqui ou espera um pouquinho? Fala. Fala. Não, vai fala, dormir com o picolé no bolso. Fala. Vai dormir com o picolé no bolso, depois não reclama. Vai dormir. Pensa bem se pode, se for queimar carne. Seu filme, não fala agora. Vamos segurar um tiro. O Nicola falou do Drogba, fala do Anelka, fala do Lewandowski, fala não, isso então, aí. Então, mas peraí. O Nicola fala. Fala, cara. Ele fala, o Pelicano. Tinha até camisa do Corinthians. Ele queima a fonte dele, pô. É? É. Fala, pode falar. Cara. Pode sair do estúdio, não mexer. Fica aguardando, não dá pra falar com o cara. Vai lá. É, porque é o seguinte, é informação. Nicola vai dar. Qual é a informação já, né, hein? E você sabe qual é a informação já. Pois é, então vai mexendo aí. É, não, é porque eu tenho uma outra informação aqui. Viu, Andrezão? Calma que nós já estamos vendo essa que você mandou aqui, viu, André? Calma. É, hoje tá pipocando, hein? Tá pipocando hoje. Tá com roupa de rock? Deixa, é de rock essa daqui aí? Daqui a pouco a gente volta a falar de informação. Essa é de rock? Rock and roll? Essa aqui? Não, esse aqui é um... Esse aqui, bonita, Charles Big, é um rapper. Esse menino? Que representa. Não, é, isso aqui é a foto dele quando criança. Ah. Eu tentei botar uma sua, mas não coube aqui. Então é o seguinte, atenção, meu povo. Tudo na vida tem começo, meio e fim. Chegou o momento da sua decisão. Presta atenção, Ale Oliveira. Presta atenção nesse recado aqui, tá. Que esse é para você. Okay. Que você vai precisar, né? Sua última chance de adquirir a cota remida isenta de mensalidade. Não, peraí. Eu tô falando aqui de RAN Negócios Imobiliários Brasil. Então é o seguinte, 2523-4600, o seu lugar ideal. Eu estou te mostrando aqui, essas imagens aqui são do local, que é do Estância Mariana Fazendinhas. Então aqui você vai comprar pagando uma prestação pequenininha, com facilidades que só a RAN Negócios Imobiliários tem para você. Então você vai pegar, gente, Praia de Mineiro é isso aqui, nós gostamos é de roça. Olha aqui, ó. Água, muita água. Preste atenção aqui na geografia. Preste atenção na fotografia. Planinho, muita água, muita natureza. E a Praia de Mineiro é o que a gente gosta, é na roça. Então, meu amigo, sabe o que você vai fazer? Você vai pegar seu telefone agora e vai ligar para a RAN Negócios Imobiliários Brasil. Temos fazendinhas espetaculares, áreas planas, terra de cultivo, água, energia, facilidade para você pagar. E você sabe o que é melhor? Não tem entrada. É isso aí. Então, Fazendinhas Estância Mariana. É lá que você vai comprar sua fazenda. Aqui, sabe quem comprou aqui, Ale? Sério mesmo. Quer ver? Aqui, ó. Deixa essa imagem. Não tira daqui, não. Aqui, ó. Essa área aqui, ó. Aqui, Ale. Essa área aqui, ó. Aqui, ó. Toda essa área aqui. Gente. Até aqui na frente. O Aloysio Boi Bandido. Comprou? Comprou. Vai ser. Aloysio Boi Bandido comprou aqui. Essa casa aqui é do Juninho. Ah, o Juninho. Juninho, do Américo. Aliás, um baita de um jogador. Aqui, ó. Aqui, o Salum. Aqui, o Salum é mais humilde. Aqui, o Salum aqui. É ele? É. Ah. Salum, Fred Cascado. Cascado. É. Euler Azevedo. Azevedo. É. Babosa. Mancini. Aqui, o Mancini. Ah, o Mancini. É sério. Eu tô vendo. Essa foto aqui foi do nosso drone, no dia do churrasco na casa do Juninho. Isso é RAN Negócios Imobiliários Brasil. 2523-4600. Vem ser nosso vizinho, que nós também compramos. Aqui, ó. Ale Oliveira plantando já um negocinho. A mandioca. Tô plantando essa planta é mandioca. Elton Novaes. Depois de 9 meses, você vê o Elton Novaes aqui, tá? Tiago Fernandes aqui. Isso aqui, gente, tudo é o que você vai como aqui, ó. Valuzão. Valuzão dá pra ver que tá magrinho. Valuzão, né? A minha mais humilde é só essa bangalôzinha aqui. Assim. Pra botar tudo mais aqueles bichos é lá, isso aqui. Só. Negócios Imobiliários Brasil, 2523-4600. Ó, informação, atenção. São duas em uma. E
a situação que eu te passei, eu vou conseguir explicar mais ou menos o que está acontecendo. Por favor. O cara falou assim, sem citar isso. Eu não posso citar aquela coisa que eu te contei. Mas eu tenho duas informações em uma. Uma, inclusive, o Samuel trouxe há pouco, Samuel Bernardes. Trouxe há pouco, eu acabei de confirmar. Samuel, larga um cara pra nós também, excomungado. Não, mas aí nós vamos até avançar na dele. Tá bom. Ele, e aí? E o pessoal do Deus Me Dibre, né? Foi ele, eu só, só soube dele. Sim, sim. Então tá, vamos lá. O Cruzeiro tá muito próximo de acertar a contratação do volante Richard, que pertencia ao Ceará. Muito próximo. Jogador de... Ele jogou pelo Corinthians, Atlético Paranaense. Sim, sim. É, quantos anos? 28. 28 anos. Eu acho que ele tá até sem clube já. Então o Cruzeiro muito... 29, Valu. Fez agora no dia 18/2, 29 anos. O Cruzeiro tá muito perto de anunciar essa contratação. Volante Richard, que defendia as cores do Ceará. Jogou Corinthians, Atlético Paranaense e tal. Só que tem um outro volante saindo do Cruzeiro. Opa! O quê? É. O Alisson. Ei. Que todo mundo gostou bastante de assistir e tal. Ele está treinando em separado hoje, inclusive, no elenco do Cruzeiro, porque existe uma conversa para que ele deixe o clube. E aí ainda estão discutindo a possibilidade ou qual seria esse futuro do jogador, mas nesse momento ele não deve permanecer no Cruzeiro e o jogador já tem até alguns potenciais interessados em contar com o Alisson, mas a negociação para que ele deixe a Toca da Raposa já tem avançado bastante e ele não deve permanecer de fato nessa temporada, deve sair em breve desse time do Cruzeiro. Por quê? Por quê? Cara, que estranho. Ele tem alguns clubes interessados nele e ele tá afim de sair. Ué? O que me passaram foi isso, olha, ele tá bem afim de sair. E ele já tem alguns clubes que estão interessados em contar com ele. Cara, muito me estranha que quando ele chegou, ele é até mineiro, né? O Alisson é mineiro. Jogou na Ponte o ano passado. Esse é o Alisson que a gente destacou tanto. E é torcedor do Cruzeiro. Atlético, sim. O Atlético não quis. Eu só tô dando uma envelopada porque ele chegou demonstrando dedicação, demonstrando vontade, super bem, principalmente no clássico, foi muito bem. Demonstrando amor ao Cruzeiro, que é torcedor do Cruzeiro. Eu fiquei realmente surpreso com essa notícia. Eu não quero me precipitar, ok? Eu não quero me precipitar. Então, até fiz uma pergunta aqui para uma pessoa para ver o que era. Mas, se eu fosse precipitado, né, eu diria que a saída aos 30 minutos e o fato dele não ser titular desse meio campo pode ter interferência nessa decisão, sinceramente. Porque o Alisson, para mim, é titular desse time. Sim. Ele é titular no meio campo, ele é titular na lateral, ele é titular... Na zaga, que na treinou zaga, na zaga, que ele gosta de zagueiro. É. Pra mim, ele é titular desse time. Dois. E é titular com alguma folga. Se eu fosse precipitado, mas o que acontece? Você não como é bom mineiro, eu quero esperar. Cara, pera aí, esse negócio do Alisson... Ô, Valu, esse negócio do Alisson aí, eu tô assustado pelo seguinte. Primeiro, a questão da titularidade do Alisson veio por um acaso do destino. No clássico... Ele entrou... E não na dele, e aí né? Ele jogou pra cacete ali. Foi um dos melhores em campo. Improvisado. Foi um dos melhores em campo. Eu acho até que podemos dizer que foi o melhor, né? É. Não foi? Pra mim, eu votei nele como o melhor. Curioso que ele não sabe bater lateral. Não sei se alguém reparou, como ele bater lateral, é tudo desengonçado. Eu acho que ele não tinha batido poucos lateral na vida dele. Porque ele é todo atrapalhado pra bater. Você bate bem? Muito. Lateral? Poxa, você é louco. Aqui, mas não é esquisito, cara, a saída do Alisson? Só a única coisa que pode, eu não sei, tá, gente? Pelo amor de Deus. A única coisa que pode explicar, na minha avaliação, ou é uma proposta muito só boa, ou algo que tem a ver com disciplina. Mas parece que é um desejo mútuo. Ele tem algumas dificuldades de disciplina dentro do elenco. Ah, então foi o que eu disse então, aqui assim, agora. Então, assim, me passaram pelo lado mais próximo, qual que era a vontade do jogador, ele quer sair. O Alisson quer sair. Caramba, isso cara, é informação. Surpreso. O Alisson quer sair. E deve sair em breve. A negociação para que ele saia já está bem avançada. E que tem isso? Alguns clubes interessados em contar com o jogador. Futebol brasileiro, inclusive. Mas parece que é um desejo mútuo. O Cruzeiro também quer que ele saia. E ele até teria protagonizado alguns episódios de indisciplina nos bastidores. Ah, Valo, então, tá, então começa a ficar meio claro por que está rolando essa saída. As nuvens começam... A ficar... Dissiparem, né? Se dissiparem, né? Eu... Não, nada... O Elton se diz surpreso. Nada mais no futebol me surpreende. Com sinceridade, viu, Everton? E amigos.
Então, um jogador que chegou depois de um litígio com a Ponte Preta, algumas aparições, o Cruzeiro ainda está num processo, a gente vai falar talvez, né? É que hoje muita informação, mas o Cruzeiro está numa montagem ainda brasileiro daqui a 40 dias e o fundamental, né? Para mim, a partir do momento quando o jogador não deseja permanecer no clube, é a senha de saída de qualquer clube de futebol. É, pelo menos para mim é dessa forma. Olha, é curioso que a gente vem há duas semanas aqui elogiando o Alisson. Mas é aquele negócio, Alê. Por isso é que eu sempre falo. Não dá para você chegar aqui, você que é um grande entendedor de futebol, porque o Alê é um cara brincalhão, mas o Alê saca muito de bola e fala de uma maneira de fácil entendimento para quem está do outro lado, tanto no rádio quanto aqui na TV. Não dá pra gente achar que bola é só campo, e que o futebol é só campo e bola, né, Ale? Tem muito mais coisas envolvidas. Né? Essa aí te pegou de surpresa também. Me pegou mesmo. E eu não tinha essa informação. Agora, e vamos ver como vai se desenrolar essa história, evidentemente. Eu torço para que o Alisson continue no clube. E assim, cara, é bom a gente... Não, nem quero entrar nesse mérito dessa questão aqui. É bom entender o seguinte, o Cruzeiro mudou muito. Foram quantos jogadores? 18 jogadores? 18. 18 jogadores. O perfil do ano passado era um perfil de atleta que estava muito feliz em jogar num clube do tamanho do Cruzeiro, de disputar uma Série B com o Mineirão lotado e com essa camisa tão poderosa. Esse ano é um outro perfil de elenco. É um outro perfil. É um perfil que você tem que... Você não olha os jogadores como um número. Você tem um grande armador... Você tem que dar carinho para esse... Não é que você vai dar privilégio para ele. Sim. Mas tem que dar minutos, você tem que dar confiança, você tem que tratar bem ele. Você tem um grande driblador, você tem que dar carinho para esse cara, você tem que dar sequência para esse cara, sabe? Você tem que... E você vai ter um grande jogador aqui, outro ali. Não tô nem falando que é o caso do Alisson, que a gente precisa averiguar com mais cuidado. Você, às vezes, vai ter um jogador que não vai... Não tá na tua cartilha direitinho. Mas daí você vem e puxa ele de volta, porque ele vai ser valioso. É. Então não é só, ó, sai esse daqui, entra esse daqui, é a mesma coisa. Que o ano passado era quase isso. Tirando ali duas ou três exceções, era quase isso. Esse ano você tem que ter mais habilidade, mais jogo de cintura. Né? Porque são caras que são acostumados a outros grandes clubes. Estão acostumados a decisões, a Série A. Estão acostumados. Então, acho que você precisa ter mais habilidade. Não estou falando que é o caso do Alisson, não estou falando que os caras não tenham habilidade. Mas você precisa ter habilidade, porque daqui a pouco você vai ter um desconforto aqui, um descontentamento ali, um cara que você vai ter que ele está saindo, você tem que puxar. Isso vai acontecer com mais frequência esse ano, HG. Olha, eu sinceramente fico de surpresa, tô olhando pro Elton aqui. O Elton tá muito surpreso, eu tô surpreso com essa possibilidade demais. Do Alisson sair do Cruzeiro. Aí já pipocando algumas informações, o Alê, então, você acha que você consegue alguma coisa aqui sobre essa questão da disciplina, então, ou Thiago, dos atos de indisciplina? Eu acho que eu vou mais pro lado da indisciplina, deve ter acontecido alguma coisa. Só pode ser porque eu desejo muito, hein, outras exigências do Pessolano no treino e ele não queria entregar. Eu achei que a pessoa não queria, ele se ausentou do treino de domingo, ontem. Ontem. Se ausentou sem justificativo. Então, o cara falou que não tinha problema em falar. São apenas 2 meses e aí, direto de trabalho. E aí, gente, são duas situações importantes. Ele quer, o Alisson quer sair. É um desejo do jogador. Então, mas o que motivou isso? Eu quero entender, Thiago, colocar a situação mais ampla. Pelo seguinte, o Alisson chegou extremamente motivado e animado por defender as cores do time do coração. Ele deixou muito claro isso. Tem foto que foi publicada em vários jornais aqui em Minas, dele com a camisa do Cruzeiro. Então, assim, o que eu não estou entendendo é o seguinte. Chegou uma proposta milionária por essa situação. Aí vem a indisciplina de faltar ao treinamento de ontem, que aí é o que ele treina separado. Porque o fato de receber uma grande proposta não faz um jogador treinar em separado. A gente está vendo aí que o Alan está sendo cogitado por outros clubes aqui no futebol brasileiro e ele segue treinando, segue trabalhando, segue sendo importante para o Atlético dentro de campo. Não foi esse domingo não, foi o domingo anterior. Anterior. O cara me corrigiu aqui. Okay. Foi esse domingo não, foi o anterior. Ok, mas então são sequências de indisciplina. São vários pontos. Como eu disse, eu tinha apuração sobre a vontade do jogador. E aí essa pessoa me mandou aqui agora falando sobre a ausência dele no treino sem ser esse domingo do anterior. Então tem uma sequência de indisciplina do atleta e o desejo do atleta de sair. Ele tem outras possibilidades.
ele tem outras possibilidades, já engatilhadas com ele, a gente, enfim, para que ele possa trabalhar no futuro. E existe a possibilidade de jogar num clube que, não que seja maior, seja do mesmo patamar do Cruzeiro, mas que, por exemplo, dispute uma competição continental. Uhum. Joga uma Libertadores, uma Copa Sul-Americana. Uhum. Então, o desejo do atleta, neste momento, é deixar o clube e existe o desejo do clube em que ele deixe também. Eu preciso interromper, porque eu preciso dar um recado. Daqui a pouco, o Ale já está buscando informação sobre o que teria feito o Alisson, que teria, de repente, gerado essa insatisfação e a vontade ele de sair o Cruzeiro de liberá-lo. Enfim, vamos falar daqui a pouco, mas... Você já comprou o uniforme para o seu time e o prazo negociado não foi cumprido. Isso é um grande problema e acontece com muito mais frequência que a gente imagina. A EGOL tem planos de produção, viu, Tuca Guimarães, meu primo, aí do Patrocinense. Aí pode fazer aqui com a gente, né, EGOL. Viu, pessoal do Atletic, dos Democratas, pessoal de Pouso Alegre, Caldense, meu Guarani de Divinópolis lá agora, que virou SAF, uniforme é aqui, ó, com a EGOL. Você vai negociar, daqui por gentileza, Jones, você vai negociar e vai falar, isso não é papo de conversa de apresentador, não, pá. Aqui é qualidade. Qualidade, você escolhe a cor, você escolhe o design, você escolhe o modelo. Aí, tudo com selo, aqui, ó, tudo de ponta, aplicação de qualidade. Olha isso aqui, ó, tudo feito, o acabamento da camisa, uma camisa com a matéria-prima de ponta, extremamente bem feita. É isso aqui, ó, isso é EGOL. Então, a linha de produção, você recebe vídeos da sua camisa ou das suas camisas sendo produzidas. Cada setor tem um gerente que vai controlando a linha de produção. Profissionais capacitados, atualizados. Seu pedido segue esse fluxo aí e não tem atraso. Ninguém faz uniformes mais rapidamente do que nós hoje no Brasil. Nós somos EGOL. Muito prazer. Seu próximo uniforme será feito por nós. 38 999349292. O WhatsApp é facinho. 38, que é minha querida Montes Claros, 999349292. Fala com a gente, seu próximo uniforme, time profissional, amador, do bairro, da escola, abadá de carnaval, o que precisar, fala com a gente. 38 999349292. Intervalo, daqui a pouco tem mais informações, hein? Vamos falar da SAF, do Atlético, algumas novidades, tudo isso na volta, até já. Fala, rapaziada, ó, mais um intervalo nos donos da bola, o último de hoje, então vou anunciar aqui o vencedor do Patati Patatá. Andrezão, eu coloquei no slide 42, se tiver como você abrir depois pra nós, o grande vencedor, que é o Tomás, que mandou aqui pra gente, que ia levar a filha dele de 2 anos. Ele contou a história que tem o irmão gêmeo e que a filha dele fica chamando ele e o irmão gêmeo, o pai e o tio, de Patati e Patatá. Achei muito curiosa a história. Então, parabéns, vai levar o ingresso aí. Nossa produção vai entrar em contato com você. Eu coloquei no slide a fotinha que ele mandou dele com a filha dele. Uma fofura. Se tiver como colocar aí, Andres. Uma fofura isso aí. Sensacional. É isso aí. Meus parabéns, meu parceiro. Bom show lá. Rapaziada, vamos ter mais sorteios por aqui. Continue mandando mensagem, teve muita coisa legal. Por mim, eu escolhia 10 hoje. Só que, infelizmente, eu só pude escolher 1. Mas teve muita coisa legal. É, continue mandando, vamos ter mais sorteios. Amanhã será sorteio do Samba Prime. E aí, depois, vai ter do Patati Patata de novo. Vou ler umas mensagenzinhas rapidinho. Quanto tempo aí, Andrezão? Umas mensagenzinhas rapidinho, que o bicho tá pegando. O Thiagão veio com só bomba hoje. O Alisson, o Alan, zagueiro no Cruzeiro aí, Arboleda, essa aí pegou de surpresa demais. Só bomba que o Thiago mandou. E o Zenon mandou assim, o Dudu do Palmeiras saiu do Cruzeiro porque não gostava do lado disciplinar dele, hein? Pensem bem. O Elvio mandou assim, o Cruzeiro tem que contratar pelo menos 3 grandes jogadores, senão vai cair de novo. Que isso, o Elvio tá, não sei se é cruzeirense. Se for cruzeirense, tá pessimista, hein, Elber? O Kevin mandou assim, o Cruzeiro tinha que ter trago o Marinho em vez de trazer o Wesley. Marinho, que eu vi questões do Marinho provavelmente no Bahia. Tá encostado lá no Flamengo. Será que seria uma boa posição pro Cruzeiro? E sobre o Galo, o B aqui, gente. Aqui, ó.
Boa tarde, o Lucas do Taquaril mandou. O Galo tá cheio de jogadores que não condiz com o tamanho do clube. Johan, Pedrinho, essa zagueirada tá pior que peneira. Kena tá fazendo muita falta. O único que quebra a linha, o único jogador que quebra as linhas do Galo foi embora. O Lucas aí falou sobre alguns jogadores do Atlético, citou o Keno, que tá no Fluminense, inclusive. E tá querendo algumas contratações também. É isso, rapaziada, tamo junto. E amanhã tem mais intervalo, valeu. Estamos de volta aqui. E a informação não para, meu povo. Tudo na vida tem começo, meio e fim. Agora sim eu vou falar do Aquabit para você, porque a sua decisão precisa ser tomada rápido para você comprar a cota Esmeralda, que é a cota remida, para você ficar 50 anos isento de mensalidade. 50 anos isento de mensalidade, gente. Essas imagens que você está vendo aí, daqui a pouco você vai poder desfrutar. Você vai, de fato, desfrutar dessas maravilhas aí. Olha o tamanho desse parque, olha a estrutura desse parque. Isso a 10 minutos, a 5 minutos da cidade administrativa. Você não vai precisar se deslocar para Goiás, para o estado de Goiás, para o Nordeste, para conhecer um parque como esse aí, a São Francisco de Paula, que tem lá o Parque Hotel Piemonte, que é do meu querido seu Giuseppe, que eu não sei como anda, há muito tempo que eu não falo com ele, nem sei se está vivo ou se não. Se estiver vivo, um abraço, se não tiver, lamento muito, que eu gostava muito dele. Agora é o seguinte, o Aquabit está aqui ao lado, ao lado, ao lado, é lá que nós vamos, meu povo. Então, você está esperando o quê? Pega o telefone e fala com a gente. Fala com a gente aí, porque é o seguinte, isso aqui, gente, as condições que eu vou colocar para você aqui, olha essa estrutura aqui, você vai passar férias aqui, você vai ficar uma semana, 15 dias, vê o tempo que você quiser, é um final de semana, você vai ter direito, inclusive, a levar convidados com você e aproveitar essa estrutura, mas tem que ser sócio do Aquabit. Chama no WhatsApp agora no 994068018, fala com a gente, tem aqui esse QR Code aqui embaixo também, você aponta a sua câmera aqui para baixo e fala direto no nosso... com os nossos consultores, 994068018, está lá embaixo, chama agora e informe-se sobre a cota Esmeralda, 50 anos sem pagar mensalidade, isso é bom demais. Ó, a informação que eu recebi, eu até dei essa informação. Não, porque eu não sei, seu José... Tem uma mesa branca não, aqui? Não, pô, é porque o seu José, eu encontrei com ele faz uns 13 anos, ele já era um senhor, então não sei se você tá vivo. Aí, mandar se ele estiver vivo, um abraço, e não tiver, eu lamento, porque eu gostava dele. Não, mas abraço para quem já foi é loucura, você me desculpa. Não quero nem me meter nos teus abraços. Não, mas abraço para a família. Tá lá no... Aqui, ó. Então, 2017, 250 milhões pela construção da Arena MRV, tá certo? Isso. E agora... 340 milhões pelos outros 50%. Uhum. Entendam. Hoje, na verdade hoje não, semana passada, sim, concluíram a venda de 25%. Sim. Os outros 25% já estão negociados. Só vão apresentar para a Multiplan, falar assim, ó, querido, o Multiplan, você quer comprar? Quero. Então, beleza, é SUS, tem direito, está em contrato. Não, pensando bem, eu não quero, então já tem aqui quem quer, daqui. Tá certo? Então já tem o interessado e aí os dos outros 25%, então 50% vendido. Essa operação era para ter sido concluída lá no ano passado e aí o atraso acabou, né? A gente considera juros altíssimos e tal. Deu uma azedada, só que agora o Atlético, então, os 25 já vendeu, eu acho até que já caíram os 68 milhões e agora os outros 25 também estão vendidos. Para Multiplan, se não quiser, já tem um interessado. Amanhã a gente fala mais, com mais detalhes, aqui no programa de hoje, que foi basicamente com muita informação, com o slot da informação. É, a vovó zona. Vamos embora, meu povo. Fique ligado nas redes sociais da Band, que daqui a pouco o Thiago manda mais lá. Que tem novidades ainda durante o dia, hein? Para Atlético, Cruzeiro e América. Até amanhã, boa semana e um abraço.